bola, Bito! Do azul.
Você tá gravando ou tá tirando foto? Os dois. Aí o senhor vai vender? Vou passar pro treinador. Peraí. Tá vendo? Não pode parar, não. É verdade. Mas foi por acho que eu tava com medo. Bebeu. Valeu, Ti. Obrigado. Vai, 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 vai
Para poder pegar a gravação? Tá em qual time? Do Cancate. Do professor de verde lá. Então, o jogo eu vou entregar para ele. Ah, tá. Aí ele vai combinar com vocês lá. Aqueles que for querer os melhores momentos, aí fala comigo. Entendeu? Jogando no Instagram. Aí tem umas fotos que ele vai pegar, eu vou colocar no meu Instagram, vocês pegam lá. Tá bom então. Acho que o Instagram tá aqui, né? Tá. Tá bom. No Facebook eu vou colocar. Ah, no Facebook? É. Tá bom então. Obrigado. Valeu.
Alô, Alex, presta atenção, caralho! Não tá vendo o jogo?
eles não voltam.
culpa é do pênalti. Ô, ô.